saudade, eu não quero ficar mal. Vivam pequenos e grandes, vivam todos em geral. Que boas festas, todos nós temos. É demolido, nós adoremos. Eu tenho vindo a insistir muito que esta distância entre quem governa e quem é governado se tem de encurtar, porque quem governa deve liderar as mudanças, mas elas só são concretizadas quando a sociedade no seu todo as apreende e as toma como suas. O exercício da governação não é um exercício de imposição, é um exercício de liderança, de persuasão e de mobilização. Posso oferecer aqui um pouco de bolo de leite.